galera, beleza? Começando mais um Bol TV aqui pela sua TV Santa Cecília, todo sábado, 18h45. Estamos em HD, na NET, na Vivo, na GVT, sinal aberto. Nosso canal no YouTube também, Bol TV, Instagram e Facebook. Bom, a gente andou aí pela feira, viemos aqui mostrar a inauguração da Oaken 50 e o criador e criatura, Paolo, bom tê-lo aqui no programa Bol TV. Bom dia, bom dia. Tudo bom? Como aqui é que nasceu essa criança? Bueno, esta criança é muito trabalho de tempo e de imaginação, porque começamos trabalhando no conceito do barco. Nós queremos ter um novo conceito de navegação e um novo conceito de interior e de relacionamento espaço exterior e interior. E deste conceito, com Nercio, Katia e Milton, falamos sobre isso e criamos este projeto, primeiro projeto. Essa maravilha! E que tem estes conceitos todos juntos, porque o casco está pensado e testado no CFD e no tanque naval. Pois é um projeto muito inovador também para como está seguido desde o princípio até o final. E foi testado no tanque? Foi testado no tanque, com modelo, claro, modelo do tanque, com cálculo de ondas, com cálculos de água ferma, e no CFD, no computador, com o mesmo cálculo de ondas para verificar que os dois se falam corretamente e o casco vai muito bem. E ao final, obtemos uma velocidade 3, 4, 5 nodos maior de concorrência. E isto é com conforto a bordo, claro, não é só velocidade, mas com um conforto a bordo. E por isto é um conceito bastante novo, inovador e que seguro que vai ter sucesso. E a mesma coisa pensamos para interior, de ter uma visão a 360 graus. Diferenciado até para quem está pilotando ver a nave toda. Exatamente. Ao interior, claro, se vê a nave toda. E quando está no interior, percebe de estar o exterior. Protegido, claro, de lluvia, de sol e tal, mas percebe de estar ao exterior do barco. E isto é um conceito que penso que os clientes estão muito felizes de mirar e de disfrutar, porque minha ideia é que o cliente vá disfrutar do barco, não vá utilizar para um minuto e tal, uma hora e tal, mas tienes que viver no barco e disfrutar em segurança, claro. A estabilidade lateral foi testada para muito tempo, para ter um CZ e um Vertical Center of Gravity, um centro de gravidade. Um centro de gravidade muito baixo para um troller. Não é como uma lancha, mas está muito parecido a uma lancha.